Quando em 2012 aceitei este tão honroso desafio, tinha presente que estava a aceitar uma missão cuja exigência e complexidade me eram desconhecidas. Mas a noção de tal desafio em nada diminuiu o entusiasmo com que abracei esta tão nobre responsabilidade. Pelo contrário, esforcei-me por dar cada dia a minha máxima dedicação e empenho, procurando ser merecedor da confiança que os nossos chefes de Estado e de Governo haviam depositado em mim. Desde logo compreendi que a força da CPLP não é só o seu passado, mas sim o seu futuro, alicerçado num presente de respeito mútuo, solidariedade, coesão e diálogo. E que a sua razão de ser é a vontade que comungamos de percorrermos juntos esse futuro. Futuro que a organização pode e deve ajudar a traçar. Gostaria de aproveitar este momento de renovação em que tem início uma nova presidência e que assume funções de uma nova secretária executiva para formular votos de que as reuniões do CCP possam dar um passo em frente naquele que é o seu imprescindível contributo para a construção da comunidade dos países da língua portuguesa. A obra idealizada pelos nossos líderes fundadores está longe de ser terminada. E não tenho dúvidas de que é no CCP que bate o coração da nossa comunidade. Termino este meu desafio com um sentimento de missão cumprida. Obrigado a cada um de vós, senhores embaixadores, senhores representantes permanentes, encarregados de negócios e membros do CCP. Obrigado, senhor diretor-geral. Obrigado aos meus diretores, à minha chefe de gabinete, aos meus assessores e aos técnicos. A todos, formulo votos de maiores sucessos em qualquer que seja a missão que tenham pela frente, assim como votos de paz, um Natal feliz e um Ano Novo muito próximo. À CPLP, que a todos nós move, estimo que some vitórias, sucessos e feitos nobres em benefício dos países e dos povos que servem. E muito obrigado, senhores embaixadores.